conseguiria nem por bom show. We don't need good concerts. A gente não precisa de bons shows. The world doesn't need better concerts. O mundo não precisa de shows melhores. The world needs people who look like love. O mundo precisa de pessoas que vivam de acordo com o amor. And sound like love. E eles soem, ressoem o amor. And act like love. E atuem como o amor. If you leave from here tonight, se você sair daqui nessa noite, you haven't been transformed, que você não foi transformado, then tonight was worthless. Então, cara, hoje à noite não, cara, não valeu nada. It means nothing. Não significa nada. To the end of our generation, here we all got, check our nation, all we need is your love.